Eu não tinha ouvido o ensaio. Gostei muito. Obrigada. Ora bem, quem é que nós temos aqui? Começámos o Maluco Beleza hoje de uma maneira um pouco diferente. Não é habitual começarmos logo com música, com a parte do show do Maluco Beleza. Temos aqui a Anaís Dias, 18 anos. Acabadinhos de fazer. Uau! Uhum. Acabaste de lançar um álbum que tu escreveste, interpretaste e produziste sozinha? Exatamente, no meu quarto. Chavala! Desde onde, Anaís? Fala-me de ti. Sou da Almada. Margem Sul, represento, sim senhor. Exatamente. Uhum. Pronto, cresci a ouvir música, sempre foi uma grande paixão minha. Mais ou menos o ano passado comecei a fazer de uma maneira mais a sério. Tinha este sonho de lançar um álbum e lancei-me. E já estás aqui no Maluco Beleza, não é que isso seja uma coisa absolutamente extraordinária, mas não, olha, para é mim incrível, é, para mim é. Incrível, é, uma honra, e, é uma e espero honra. Que a malta que está a ver o Maluco Beleza e que, entre aspas, vou contigo assim sentar à espera, porque foi sem apresentação, tenha gostado. Eu gostei muito, vais voltar a meio do Maluco Beleza e conversamos mais um bocadinho. Pode ser, okay, Anaís? Okay. Uma salva de palmas para a Anaís, por favor, isto é vastíssimo público que nós temos aqui. Maravilha. E podes sair. Agora vamos virar a Anaís a passar aqui por trás, é sempre meio constrangedor. Nós devemos ter um assistente. Ele vai passar aqui a Anaís. Pronto, Anaís. Tchau, Anaís. Ora bem, bem-vindos ao Maluco Beleza de hoje, segunda-feira. Temos três convidados. Começo por quem? Vou começar. David, já, tu és um repetente. Já cá vim antes. Portanto, se calhar não vou começar por ti. Apesar de vires acompanhado com o teu parceiro de uma aventura, que é um podcast recente, mas já vamos falar sobre isso. Para já, então vamos falar com o nosso... Eu ia dizer visitante, mas tu já não és visitante. Tu és quase um português. Quase. David Siqueira, quem és tu? Bom, para já és responsável por este projeto, que se calhar já muita gente se cruzou no Instagram, chamado Portuguesice. Mas se calhar é melhor explicares primeiro quem és tu e como é que vieste aqui parar, a Portugal, bem entendido. Sou Davi, faço esses rabiscos. Tu dizes Davi, não David? Bom, minha avó dizia David, porque ela era portuguesa do Porto mesmo. Lá no Brasil? Não, em Portugal, ela era do Porto. Ah, sim, mas ela estava lá no Brasil? Não, daqui. Sempre ela ligava, ia lá às vezes, mas me ligava para falar comigo, olha David, eu entendia... 77% do que ela dizia. Uhum. E às vezes confirmava coisas que não era para confirmar também. Acreditas nisso? Não pode. E tu dizias sim. Não sabia o que estava a dizer. Então, para a tua avó, tu eras o David, mas normalmente tu dizes que és o Davi. Né? É sim. O Davi. David sim. Siqueira, brasileiro, não dos sete costados, já percebi que tens sangue português, não é? Yeah. Meu pai era português. Dizes com alguma tristeza. Sim. Não, nem um pouco de tristeza. É verdade. Mas é aquela. Eu fico naquele limbo de saber de onde eu sou. E és dono do Brasil? Sou de uma cidade perto do Rio de Janeiro, Teresópolis. Uh-huh, uma cidade nas montanhas. Sim. E como é que vieste aqui parar? Há quanto tempo é que estás cá em Portugal? Bom, e por que motivo? A viver direto há 6 anos. Uh-huh. Mudei para cá há uns anos porque queria passar um tempo cá e viver mais a cultura portuguesa.
Acho muito interessante o teu projeto, porque tu, e tu vais explicar melhor do que ninguém no que é que consiste, mas basicamente tu desconstróis ou explicas expressões que, se calhar, a maior parte dos brasileiros não conhece, já ouviu falar, eventualmente, mas não percebe o significado, e eu não sei que tipo de trabalho é que tu fazes, pesquisa é que fazes, como é que estas expressões vêm ter contigo, e depois estas ilustrações, que és tu que fazes? Sim, sim. Bom, começou no trabalho, trabalhava com muitos portugueses de várias regiões de Portugal e via que cada um tinha as suas expressões regionais e a sua forma de falar e que algumas vezes eu não percebia. Então sempre interrompia, mas peraí, o que é isso mesmo? E anotava, comecei mas a anotar no caderno. Mas havia umas que são exatamente iguais às brasileiras, não é? Sim, sim, muitas, sim. Não é? Eram mais as expressões mais regionais, tipo, sim. Vou dar a volta ao Bilhar Grande, vou laurear a Pevide. O que é laurear a Pevide? Pois é, eu próprio não sei o que é laurear a Pevide. Eu descobri o que é laurear. E o que é PVD? Nem sabia o que era PVD, vocês dizem que são duas coisas. Acho que PVD seria o equivalente ao caroço. É o caroço, é isso, é o caroço, é o caroço. Então, vamos já começar daqui a pouco com essa expressão, porque nós vamos aqui descortinar aqui algumas das expressões, são muitas. De banda como Miranda, não sei o que é, por exemplo. Essa foi um bocadinho complexa de descobrir. Já lá vamos, temos aqui matéria. Já estás apresentado, deixa-me apresentar os outros dois convidados. O David Cristina, toda a gente conhece. Toda a gente, não sei. Quatro pessoas? Sim. Nós já vieste a Maluco Beleza num outro contexto. Aqui vais acompanhado com o Dagu, jovem! Humorista. Como estás? Viva! Gostaste deste jovem? Gostei deste jovem, adorei este jovem, vou levar com carinho. Deixaram-me de chamar jovem já há muitos anos, caralho. É estranho. Eu ainda não te vi atuar ao vivo, mas já vi registros teus na internet. És humorista há relativamente pouco tempo? Pouco tempo, sim, há um ano e pouco, na verdade. Como sim. É que isso surgiu? Então, isto já está aqui um bichinho, já há muitos anos a navegar, só que nunca tinha tido a coragem de disputar esta veia artística na comédia. Portanto, com a pandemia, digamos clássico, assim, tanta clássico, coisa aconteceu com a pandemia, quem sou eu? O que é que vou fazer? Claro. Então, disputou a vontade de, por que não? Porque não, já que vamos morrer todos, sim. Pensei na altura, porque não tentar? Porque eu, cheio de inseguranças, medos, não é? Pensei, e se, cheio de isses, o que é que eu tenho para dizer se alguém quer ouvir? Tentei, experimentei, gostei bastante, um registro muito diferente do que eu estou habituado, com bailarino e host. Nunca, pois tu já estavas ligado à formação da vida artística, formação, não é? Sim, sim. Porque tu és, já soube agora há pouco, tu já tínhamos cruzado aí num evento, no mesmo palco, certo, num evento para a empresa, posso dizer o nome? Podes, Tabaqueira. Tabaqueira, estávamos em Estufa Fria, sim. Eu fui com um bailarino da festa. Mas essa é a tua formação artística, tu eras... Formação artística, sobretudo, maioritariamente em dança, sim. Aham. E tu não incorporas isso no teu espetáculo? Não usas isso ainda? No stand-up? Sim. Nesta fase que me encontro, sinto que estou a dosear isso para não ser o fã. Estás-te a rir do que é? É que seria o primeiro stand-up comida de bailarino. É que ainda não há, Isto é ele a dosear, o problema é que isto é ele que está a dosear, não é? Doseio, mas sinto que provavelmente vou pôr um cada vez mais, porque eu falo muito com o corpo, é normal. Sim. E então... Não, pensei mesmo, desculpa. Era a minha mãe, que amor. E então acho que no futuro vou incorporar cada vez mais, está um bocadinho inerente a mim, à minha pessoa, já, entendes? Uh-huh. E a formação em dança vai ajudar... obviamente a estar em palco, mas também não quero que isso seja o foco. Pá, sabes? E numa altura em que há tanto, ainda bem que é assim, há cada vez mais stand-up comedians, malta a aparecer e a arriscar-se. Sinto uns, mesmo, uns sinto com, mesmo. Com, claramente com vontade de se ingrar e de serem profissionais, outros só por experiência. É bom que comece a haver, o mais cedo possível, digo eu, tentaste te destacar de alguma maneira, ou seja, tornaste-te mais singular. Acho que isso é o objetivo de qualquer artista, não é? E sem se dúvida, é algo que te é característico e é muito confortável. Parte... Vamos ver agora se em palco e no futuro se faz sentido. Se faz sentido, entendo exatamente isso. Se faz sentido. Eu acho que faz, mas confesso que há em mim um pouco um estigma de, epá, agora pronto, o bailarino está em palco, está-se a mexer, olha, mexeu-se demais, está, pois, olha, agora dei espaço, está esta pirueta, está esta pirueta. Está esta pirueta, o microfone está deste lado, o microfone tem fio. Sabe? Tens feito apresentações onde? No stand-up do Lisboa Comedy Club? Lisboa Comedy Club, sim, e mais alguns spots que estou a ser chamado, e estou muito feliz por isso. E já estás com um set de quanto tempo? Sólido? Eu diria assim, que se possa chamar sólido, sem ser pretencioso, diria... 30 segundos. Se começa sólido, ele disse sólido. Disse sólido, então esquece o sólido. Vai. Do norte, falaste no norte, isto vai soltar tudo. E 20 minutos. O resto está muito em teste, estou a lançar para a praça para conseguir fechar, consolidar. Uh-huh.
Eu não estou naquele ponto de tenho meia hora, estou quase no sol, não. Estou a ir. O que tenho visto, tenho gostado muito, acho que tens uma presença muito, muito diferenciada. Obrigado, eu acho que é o melhor que posso fazer. Obrigado. Porque eu acho que é mesmo mais difícil. Sim. Não sei se concordas comigo, David, tu que já andas isto também há mais algum tempo. Tu fizeste parte. Recorda-me o nome. Os Planeta Flufan. Exatamente. E onde é que isso já lá exatamente. Vai? Isso já lá vai há muito. Nós falámos disso outra vez. Há 10 anos. É que tu já andas nisto da comédia há muito tempo. Agora. Sim, mas tens razão. Sabes que eu, a primeira vez que vi o Dago foi no Lisboa Comedy Club. Eu acho que estava lá como host. E o Dago pronto, viu lá o Dago. Bem falácio. Digital. Digital, não é só digital. Mas vi o Dago atuar. Não conseguia acreditar que ele estava a fazer aquilo há umas semanas. Sim. Porque ele muita apareceu, segurança, não é? Porque apareceu feito. É um comediante que também lá está, é mais velho, já está assim mais acabadinho, mas fisicamente, mas na cabeça está ótimo. Epá, fiquei muito impressionado e pouco tempo depois, logo assim fomos fumar um cigarro lá fora, ele disse-me que gostava muito do meu podcast e eu disse, pá, isto é amigo para a vida. Por isso eu convidei... Sem mentir, estou performer. Eu convidei-o para abrir o solo que eu fiz no princípio do ano, que era o animal de palco, uh-huh. O meu solo de stand-up. Mas vais concretizar isso? Convidei-o para... Pronto, ok. Podes... A ser urso. Pronto. Como assim? Para ser urso. Explica, é melhor explicares tu. Convidam-me para abrir o espetáculo dele com uma cabeça de urso, okay. Entrar, dançar e depois tirar a cabeça de urso e não é o David Cristina, que todos pensariam que seria o David Cristina. Tens noção que ias fazer figura de urso, não é? Sim, exatamente. Foi exatamente isso. Pronto, então ele custa tudo isso. Eu convidei-o para vir basicamente disfarçado de urso, porque no princípio do espetáculo eu iniciava e dizia, senhores e senhores, David Cristina, depois entrava este gajo que é bailarino profissional, começava vestido como eu, com uma cabeça de urso. Grandes moves. Grande cena. E depois eu entrava e dizia, ei pessoal, era incrível que fosse eu, não era? E pronto, depois era ele. Entretanto, começámos com esta ideia de fazer um podcast juntos, porque ficámos amigos, porque ele também foi abrir o espetáculo mesmo, também fez tempo no meu espetáculo. Sim. Os tais 30 segundos maravilha, né? 30 segundos incríveis. Oh, é assim, não quero desfazer, são 30 segundos mágicos, ok? E fizemos uma mini turnê e ficámos amigos na turnê, falámos muito, ele faz-me rir muito mesmo. E eu tenho sempre a ti, assim, na parte de trás da minha cabeça, eu queria fazer qualquer coisa com este gajo, porque este gajo tem muita graça. Mas não seja porque me faz a mim rir, sim, estar com ele. E não sabia bem que conteúdo é que havia de ser, e quando estive agora no Fringe, surgiu-me esta ideia de fazer um podcast em que uma pessoa gay, neste caso eu, não, uma pessoa gay... Ainda, calma, ele tudo pode mudar. Ele está a tentar. tentar o quê? Tem juízo. Descansa até conseguir. Tem juízo. Mas a ideia é dois homens que são amigos, uhum, um gay e um não gay, a falarem de vários temas, muitos deles relacionados com a sexualidade, mas outros não. Porque eu percebi que isto era uma coisa que não existia, estas duas perspectivas a conviverem simultaneamente num podcast, ainda mais com pessoas que se podem mandar... à merda. Para todos os sítios. Exato, sim, sim. Facilmente. Não, não existia. E então decidimos fazer isto e estamos já gravámos hoje o sétimo. Está a ser muito divertido, está a ser um desafio muito fixe. E não tem havido... Já vou a ti, David. Já vou a ti. Deixa-me aqui só explorar aqui esta questão, porque este tema aqui é interessante. A questão da tua homossexualidade assumidíssima, aliás, fazes não, tu, és gay? Não, ainda não. Imensas desculpas. Tens recebido... Sabes que isto às vezes pode ser mal interpretado, não é? Haver uma perspectiva gay das coisas, como se isso fosse... Óbvio. Já sentiste algum tipo de desconforto por parte de alguém da comunidade gay? Ah, não, tu não nos representas. Mas eu não ideia, sou gay, não mas penso atenção, assim. A ideia aqui, eu não quero representar, ou seja, não tenho esse papel. Sim. Se o fizer em fragmentos do nosso podcast, sim, perfeito. A ideia aqui não é assumir um papel ativista e explicar e dar a minha perspectiva e é o que é. Não, de todo, não estou a falar de factos, uhum, estou a falar da minha opinião, da minha perspectiva, da dele, baseadas em... Eu também não represento a comunidade heterossexual, não é? Claramente, mas... E portanto não, lá está, não sinto esse papel, embora tenha sempre cuidado daquilo que estou a falar, daquilo que estou a abordar, para não, não é frio suscetibilidades, porque estamos a falar do humor, sim, tentamos fazer humor, mas ter sempre esse cuidado, sabes? Até é algo relativo, porque no caso feminino acho que já bastantes... sim, estou-me a lembrar, por exemplo, da Joana Gama, que assume claramente que já teve, pelo menos, um passado homossexual. Certo. Agora está numa fase hetero, não é? Porque sim, sei, aquilo é mais por questões artísticas. Mas temos a Luana é mesmo. A Luana é mesmo, mais ou menos. Mas no caso masculino não estou recordado... Ela é mesmo, é que ela é mesmo. Não estou recordado nenhum stand-up comedian assumidamente gay. Acho que não. E coloque isso e que use isso na sua comédia. Até aí tu és também muito sui generis. Ok.
Obrigado. Acho não, não, acho que não é o que é. Não é um elogio, não é. É o que é, é o que é. Certo. Estou curioso em ver quais. Já ouvi este comentário que é: não tens de fazer piadas sobre ti por seres gay. Eu, se calhar tenho, porque sim, eu sou. Sim. Se calhar tenho porque sou. São minhas vivências, experiências, minha vida emocional, relacional, familiar, o meu passado, o meu futuro, ok? E sinto que se calhar tenho. Se calhar amanhã falo de um pano do pó, ok? Durante meia hora, sim. Tenho um beat sobre isso, mas hoje se calhar tenho, apetece-me e falo. Yeah. Porque durante anos, não é? Estamos a falar de tantas coisas já não é já vistas, porque o que eu falo também já foi visto e mais que visto, só que a minha perspectiva é a minha vivência. E caiu um bocadinho, ok, mas isso é como tudo, são opiniões e cada uma tem a sua e eu respeito totalmente. Olha, mas estás de alguma maneira a desbravar terreno e o primeiro leva sempre com este tipo de reações, porque és o primeiro, há sempre o que é que vai ser aqui, não é? Quem é este? Quem é que o cagou? Foste tu que disseste. Bom, David, vamos então. Qual é que era a expressão que eu não conhecia, que era aquela do... De banda como ao Miranda. Banda como ao Miranda e dar a volta ao Bilhar Grande, era essa? Não, também... Não. Qual é que era a outra, a primeira? Era para vídeo. Laureano era a minha favorita. O que é Laureano Pevito? A primeira vez que eu ouvi, vocês sabem o que é alguém? Eu sei o que quer dizer, mas eu não sei. Pelas tuas palavras, David. Laureano Pevito é ir passear. É ir, tipo, uma pessoa vai de férias, vai Laureano Pevito, não é? Podes ir à rua durante X tempo quando se calhar tinhas uma tarefa muito importante para fazer. Ah, pois Laureano Pevito. É tarde, não é bom, é gozar a vida. Andas para Laureano Pevito. Sobretudo quando se tem coisas em tom de crítica. E ela pode complementar o fazer piscinas também ou não? Não, piscinas é mais trabalho. Piscinas é tipo estafeta, ir e vir. Não é mais no contexto de trabalho. Agora tenho que estar a fazer piscinas. Sim, exatamente. Não dá para laurear a PVD a fazer piscinas. Então, quem laurear. Não. Bom, se tu não conseguires laurear a PVD enquanto estás a fazer piscinas, okay. Isso é o ideal. Isso é o ideal. É o ideal. Estás a trabalhar e a não trabalhar. Eu acho que isso é o segredo da vida. Sim. Se conseguires laurear a PVD a fazer piscinas. Enquanto estás a fazer piscinas. Ok. Mas dá uma justificação. Bom, Laureano Pevito, a primeira vez que eu ouvi, eu achei que tinha alguma relação com depilar, sei lá, o dedo, alguma coisa assim. Sim, né? Depilar o dedo. Sim, para mim era isso. Mas depila-se os dedos no Brasil? Eu sei que se depila muita coisa no Brasil, mas... Eu não tenho esse hábito, mas... Okay. Mas depila-se os dedos. O verbo laurear é o quê? Laurear vem de deixar passar o vento. Ah. Ou arejar. Okay. E Pevid é o caroço. Uh-huh, então, laurear a Pevid seria meio que refrescar a cuca no Brasil, como diria. Vocês têm essa expressão, refrescar a cuca. No Brasil temos refrescar a cuca. Então é para refrescar a cabeça. Você vai dar um passeio para... Olha, já estamos a aprender. Pá, essa foi uma... E como é que tu conseguiste... Vamos começar pelo princípio. Como é que estas e outras expressões, como é que te chegam a ti? Umas és tu que as descobres. Sim. Outras sugerem-te, presumo eu. Como é que tu conseguiste, como é que Laureano Pevito chegou ao teu conhecimento e como é que tu descortinaste o significado? Laureano Pevito foi uma das primeiras, junto com Carcanhol, pelo que me lembro. Eram as duas primeiras. Assim, me causou espanto, porque eu não sabia do que estavam falando nos almoços do trabalho. Mas aí a Laureano Pevito? O que é Laureano Pevito? E aí eu tomei nota, as pessoas não quiseram me contar, e aí eu fui pesquisar o que era Pevito e o que era laurear. Ok, sim. Ok. E aí fui ao dicionário, fui à internet e encontrei esse significado. Mas olha que hoje sabes mais, agora não, porque as pessoas que viram uma lupileza também já sabem o que é que significa laurear. Mas eu, por exemplo, laurear, eu não ia lá. Laurear é apanhar ar, portanto, se tivesse cá o convidado da semana passada, o Virtutis, é quase gaudiar. Ele daria a origem da palavra laurear. A explicação etimológica, exatamente, a razão etimológica. Então, dar a volta ao Bilhar Grande. Dar a volta ao Bilhar Grande, essa eu não lembro. Dá muita volta no assunto? É que estás a dar a volta ao assunto, não é? Eu acho que é dar-se uma volta maior do que é volta maior do que é suposto. Exatamente. Dar a volta ao Bilhar Grande. Agora, de onde é que... Mas não é o mesmo que aquela pescadinha de rabo na boca. Não, não. Porque isso é um assunto que é um ciclo vicioso. Exatamente. A boca é infinita, não é? Porque nunca acaba. Então, basicamente o que eu faço é isso. Na verdade, a gente está conversando, surge uma expressão e eu começo a explorar com as pessoas para saber que elas sabem. Tens noção de quantas é que já fizeste? Na página tenho 750. Hoje completamos 750. Mas nas minhas notas 750 expressões. Mas nas minhas notas tem 1640. Uau. Sabes mais que a Lúcia. Ai, que enorme. Bom, é que lá está, há coisas que para nós são tão óbvias, que fazem parte da nossa cultura, sei lá, gatos caldados, água frita em medo, com sardinhas em lata, sabes mais que a Lúcia, lá está. Mas há outras, de facto, não. Claque, por exemplo, é uma palavra que não existe, é torcida, não é? Brasileiro, a gente não usa. Sim, seria torcida. Sim. Guarda-redes é goleiro, há umas que eu... Olha, esta não conheço, falo eu ou chia um carro, conhecias esta?
Não faço ideia. Eu tô conhecia. Eu ouvi uma pessoa dizer e aí tomei nota, porque tinha muita gente a falar e ninguém escutava. Ela falou, eu achei um carro. Mas espera, isso pode ser a expressão só daquela pessoa. Se calhar era. Mas aí isso quer dizer que a expressão não existe? Se uma comunidade, se uma cidade, se uma região, o que faz essa expressão ser uma expressão portuguesa? A quantidade 5 pessoas, de pessoas? 10 pessoas? Isso 1000 pessoas? Isso também é uma discussão 13. Que a gente tem aqui na página. Vamos instituir a partir do momento em que 13 pessoas dizem. Pessoas. Só ali é que é uma expressão para brincar. Uma que eu fiz também é, por exemplo, 13 e 13. Qual é o certo? Porque há gente que diz 13. Não, é errado. Ok, é errado, mas. É errado, mas. Eu diria que está muito errado. Mas diz errado também. Então tem um número mais. Também há pessoas que diz portantos e está errado. Ou prontos. Prontos. Quer dizer, pronto, existe um contexto em que eles estão prontos, mas não se começa uma frase a dizer prontos. E agora, uma coisa também já. Ah, o Treuso está ali. Cacho, calhau com olhos. Calhau com olhos é maravilhoso. Calhau com olhos. O que é o calhau com olhos? Ah, é pá, calhau com olhos. É uma mulher feia. É um calhau é feio. Uma pedra. Sim. Certo. Então alguém que não pensa muito. Que não pensa, claro. É meio acéfalo. Meio acéfalo. Sim. Mas, por exemplo, calhau com olhos é horrível. Há uns dias eu publiquei a expressão quem tem boca vai a Roma. Sim. Sim. O certo seria o quê? Vaiar Roma ou vai a Roma? Vai a Roma. Mas há pessoas que usam das duas formas em Portugal com significados diferentes. Não, tipo, vaiar o governo ou ir a Roma. Olha, não existe. A origem da expressão é de ir a Roma. Claro. Mas com o uso, como as pessoas foram ouvindo, vai a Roma, vaiar Roma. Mas diz erradamente. Há quem diz, sim, mas é errado. É uma expressão que pessoas usam. Que passaram a ser usadas. Passaram a ser usadas. Sim, mas quem tem boca vai a Roma. Não, eu estou contigo, mas a questão é que se a expressão passar a ser usada por toda a gente, passa, por exemplo, eu quando era pequenino achava que o prometido era de vidro. Porque essa tem que tomar nota. Porque a expressão é o prometido é de vidro. Mas eu achava que o prometido era de vidro, porque devem ter, porque achava que as pessoas falhavam as promessas. Se tanto ganhar um significado e lá está, mais 13 pessoas começarem a usar exatamente a expressão. Sim. Ou seja, eu mais 12, tu mais 12 é de vidro. Então, eu tenho uma boa. A Maria do Maluco Beleza, que já foi nossa sidekick, tinha uma que era. Como é que era? Não vá um dia acontecê-las. Exato. Não vá um dia acontecê-las, não vá o diabo acontecê-las. Não vá o diabo acontecê-las. Ah, exato. Exatamente, assim é que é. O correto é, não vá o diabo tecê-las. Sim. Não vá o diabo, não é? Tecê-las. Tecê-las. Não, fazer tecê-las. Sim, exatamente. Okay. Urdir qualquer coisa contra nós. Okay. Urdir. Eu tenho que tomar nota. Urdir. Gostaste? Cuidado com isso. Gostaste? Ou então, não vá um diabo tecê-las. Mas um diabo tecê-las não existe. Não vá um dia acontecê-las. Não vá um dia acontecê-las, que é pior. Não vai um dia acontecer. Aquela história que vocês falaram na semana passada do fanho, né? Do fanhoso, exato, do fanhoso. Aí não entendeu e. Às vezes é a tal corruptela, não é? Que também é uma palavra muito bonita de dizer, que desvirtua o como se diz, mas depois ganha outro significado. Quem tem boca vai a Roma, está aí. Eu fiz uma série de expressões relacionadas a Roma. Em Roma ser romano, Roma e Paiva não se fizeram num dia. Pavia. Roma e Pavia. Roma e Pavia. Quem tem boca vai a Roma. Quem tem boca vai a Roma. Uau. E estas coisas é Roma ser romano? Roma não se usam no Brasil? Algumas sim. Algumas expressões são usadas tanto cá quanto lá, mas com umas pequenas diferenças, mas dessas de Roma são usadas lá também. Porque algumas dessas expressões, muito usadas aqui, elas não têm origem portuguesa. Sim. Então têm outras origens. Essas de Roma, as origens, quem tem boca vai a Roma, é usado em várias línguas, porque sim. Roma era um império com várias estradas. Havia estradas por todo lado da Europa, os romanos tinham essas estradas que todas iam dar... Não devia ser quem tem pernas vai a Roma. Acho que fazia mais sentido. Quem tem boca vai a Roma. Essa seria mais interessante. Mas acho que é no sentido de você poder perguntar, por onde eu vou, e conseguir... É como a expressão faca de dois gumes. Há quem diga, lá está a faca de dois legumes. Pois é, faca de dois legumes. Sim. Faca de dois gumes. Ok, já voltamos às expressões. Voltamos aqui ao podcast. Quando é que começou o podcast? Olha, lembras-te? Quando é que começou? Sete semanas. E é uma vez por semana que vocês lançam? Uma vez por semana lançamos episódio de uma hora e um quarto, mais ou menos, de nós os dois na palheta. E é freestyle absoluto ou tem temas... Temos rubricas. Explica aí as rubricas às pessoas. As rubricas, então, temos quatro rubricas. Ou rubricas? Rubricas é a assinatura. Corrijam-me já. És do Porto, não é? Sou do Porto, sim. Desculpa muita coisa. Perto do Estádio do Dragão, sim. Mas também dizem sofá. Estás a dizer sofá, não dizem sofá. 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 Diz sofá ou sofá? Sofá. Não estamos agora em... Estufado. Não, sofá, não ouvia. Não conheço essa. Sofá. Alguém que dizia sofá. Conforama. Não, então, as rubricas. As rubricas. Temos quatro. Uma delas é Atrizes.
nós apropriamos aqui da expressão paneleirices e passamos para heterices. Heterices, que cenas de hetero? Cenas de hetero que irritam. Hetero, que normalmente, que cenas assim, de hetero que irritam? Que irritam no sentido de... Eu não posso usar aqui a expressão alguma... heterofobia. Claro que não, claro que não. Comunidade que fica lixada. Comichão. Heterofobia não existe. Existe. Dão... Vocês às vezes tratam todos muito tudo mal. Bem, tudo nós, bem. Os heteros. É isso mesmo. É isso. Desculpa. Mesmo. Aliás, o propósito deste podcast é precisamente isso, é salvaguardar os direitos dos heteros que estão a ser muito maltratados neste momento. Então dá-me um exemplo. Dá-me um exemplo de uma heteris. Olha, falamos no primeiro episódio, no piloto, a questão de falar alto dos balneários. Muito alto nos balneários. Aquela questão. Achas que isso é uma heteris? Como se não houvesse gays que falassem alto no balneário. Cantam. Não. Ai, tu sabias o que é que eu vi? Ai, estás a dizer. Pois foi. Pois foi. Pronto, já foi. Acabou a carreira. Acabou. Já foste cancelado. Não, de todo. Não, mas por exemplo, uma expressão. Mudando agora do assunto. Outra heteris. Deixa-se ser maricas. Uh-huh. Estás a perceber? A palavra género. Maricas tem uma conotação muito pejorativa, não é? Tem um bocadinho, tem. Sim, outra que tu falaste. E é usada por toda a gente. Outra que tu falaste que era interessante, que é aquela coisa que o homem heterossexual faz muito de procurar camaradagem sexualizando uma mulher. Sim. Ou seja, nós estamos os dois, podemos até nem nos conhecer muito bem, estamos num táxi, e aquela taxista, bozona. Olha aquela, aquilo era até... Acontecia. Fazia-lhe um pijaminha de cuspo. Quer dizer uma coisa... Mas espera aí. Desculpa, eu tenho que ser... Ai, Jesus. Mas tem que ser advogado do diabo aqui. Por favor. Os gays não fazem a mesma coisa. Eu nunca fui atendido, por exemplo, por um barbeiro, um taxista, gay, que tivesse este tipo de comentário com um cliente. Ok, achas que não é uma coisa exclusiva do não acho macho que é exclusiva, latino? Não acho que seja exclusiva. Mas todo, é mais comum. Mais comum, ok? Sim. Mais comum, estamos conectados. Ser muito macho latino, mais macho. Exatamente. Latino. Exatamente. Ai, o que lhe fazia, desfazia toda. Pedi-me essa desculpa, eu, bro. Mas olha que entre elas, as heterossexuais, também há muito isso, não é? Elas, pelo menos pelo que sei, elas às vezes quando se juntam, sim, são piores que os homens na descrição do que faziam, o que aconteciam com o sexo. Certo, certo. Isto foi num contexto de cliente e prestação sim, de serviço. Ok, ok, sim, okay. Não propriamente duas com uma sim, conversa entre duas pessoas, porque isso, obviamente cada um corta na casaca e fala o que lhe apetece com a pessoa que está a falar. Também temos um outro que é o olho do hétero, que é... Os nomes são ótimos. O olho do hétero, que é tipo o queer eye, não é? Sabes o queer eye? Só que sim, a gente inverteu a coisa. É, neste caso, ele chega ao pé de mim com problemas dele e eu ofereço soluções visão, altamente heterossexuais. Que não tem que ser um problema, não é? Dá-me aqui, não, são coisas exemplo normais. Tipo, ele no outro dia perguntou-me que prenda é que havia de comprar para a mãe dele. Ok? E eu apresento-lhe sempre soluções altamente heterossexuais que são um bocadinho a mandar para a masculinidade tóxica. Mais sharp. Primeiro fiz-lhe N perguntas e no final disse-lhe o meu chefe da Massimo Dutti e depois disse-lhe, seja é verdade. E disse-lhe, independentemente do que tivesse respondido ao manancial era de perguntas, sempre era sempre a mesma coisa. E vou mais longe, aquilo que o homem heterossexual faz é, vai oferecendo 10 sharps até ela dizer, já chega a 10 sharps. Yeah. Se for preciso, são 5 anos de 10 sharps. A minha mãe tem lá. Achas isto, até ela lançar, não é em sharp branca, mas é a toalha branca. Exato. É, exato. Desisto, não quero mais. E depois aí a gente troca para outra prenda e vai ser essa prenda até ela parar. Existe a palavra maricas no Brasil? Vocês usam a palavra e tem essa conotação pejorativa? Eu acho que eu já ouvi, por exemplo, com aquele bullying em escola, mariquinhas. Aham. Isso já ouvi. Também é também é uma expressão que se usa quando tens medo de fazer de alguma coisa, ok? Sim, sim. É uma madricas. Madricas, maricas. Mas, exemplo, mariquinhas pé de salsa, eu acho muita graça. É amoroso, eu também pé acho. Pé de salsa não já é em português. Isso é bem português, é. Vocês não têm isso lá. Não. Mariquinhas pé de salsa. Por que pé de salsa sabe? Não sei. Será que é uma o coisa pé de salsa frágil? É fininho, não é? É frágil. Ai, ai. Não é? Porque o pé de salsa não é muito rijo. Não, e não é muito estável. Tu tenta pôr um pé de salsa em pé. Não okay. Consegues? Eu consigo, Unas. Não consigo. Três seguidinhos. Não é rijo, não é muito mole. É pé de salsa. Então, o pé de salsa é uma coisinha muito frágil. Digo eu. É capaz de ser. Nós, por acaso, falámos sobre isso num episódio sobre o maricas e o madricas e como uma coisa porreira era substituirmos na linguagem, se possível, o maricas pelo madricas, porque tinhas exatamente o mesmo. Usavas a palavra exatamente da mesma maneira e não tinhas nenhuma conotação com a sexualidade. Então, madricas, pé de salsa era uma coisa gira. Madricas, pé de salsa. Ok, 13 para uma expressão ser consolidada e agora
Mariquinhas, Mariquinhas pede salsa, por favor. Mas eu preciso saber se mais de 13 pessoas dizem Mariquinhas. Exatamente. Não, não, só preciso, já somos aqui, estamos 4. Amanhã amanhã no telejornal às 8, António Costa. Estamos a ver aqui o... Quem é que fez este logo do vosso podcast, do Instagram? Olha, foi um ilustrador muito fixe que eu não me estou a lembrar Quintas. Do nome. Foi que Quintas. Quintas. Espetacular, muito fixe. Sim. Tocaste aí, não tocaste? Porquê dois balões? Olha, aqui um significado aqui, ou não? Na verdade é porque estamos juntos, mas estamos sempre em risco de voarmos para longe um do outro. Vai, mas para onde vai um, vai o outro, vocês estão agarrados. É, exatamente. Quer dizer, agarrado, não, está ali cortado. Há toda uma simbologia aqui. Atenção. Uma coisa gira acerca deste logo é que eu vi a minha imagem e disse logo: está impecável. O Dagu precisou para aí umas 5 iterações da imagem dele para ficar como ele queria. Não há provas disso, mas é desculpa. E depois não querem ser usados. E ele quer queimar-me. Estamos em direto. Obrigado, gente. Tudo bem? Pronto. Outro David. Tu és ilustrador, portanto. É a tua profissão ou não? Hobby, é o hobby, verdade, não é profissão? Sim, não, oficialmente não. Sou designer, designer de produto. E a ilustração eu fazia como hobby mesmo. Mas olha que... Parabéns. Parabéns a você. Vocês não dizem parabéns a você? Não, parabéns a você, lá é parabéns pra você, o pra não se usa aqui. E a forma de cantar também é diferente. Peraí, aqui, então no Brasil é parabéns pra você, nesta data querida. Muitas felicidades. É tudo igual. Não, esse é o português. É agora pique, a versão pique. BR. É pique. É isto? É hora. Essa é a versão brasileira. Ah. O que é pique? O que é Rá-Tim-Bum? Tá perdido na história. São sons, mas... é só onomatopeias, né? Tem um significado. Ratibum! Pique é? Dizem que é de... Aqui usa pica, de ânimo, de animação. Pique. Nós já sabemos o que é que pica significa no Brasil. Já sabemos. Não é uma coisa para se cantar no dia de anos. Aqui pica tem muito significado também, não é? É, mas... Tem a pica... Estou cheio de pica, tem a pica, tem o pica, exatamente. Tem o pica. Mas como é que se canta isto? Já agora, desculpa lá. Peraí, parabéns para você nessa data querida. Muitas felicidades. Vamos fazer cantar parabéns aqui sem ter um bolo, pelo menos. Muitos anos de vida. Como é que é? É pique? É pique. O é pique tem gente que diz é big. É big. Depende do país. Mas eu verifiquei a versão mais antiga, o registro mais antigo é pique. E essa parte do com quem, não é? Com quem será? Com quem será? Será? Com quem será? Com quem será? Como é que é? Como é que é essa parte? Essa, no final do parabéns, às vezes para fazer aquela brincadeira, falar com quem será? Com quem será? Com quem será que... O Yunas vai casar. E aí normalmente faz uma brincadeira, indica outra pessoa que está na festa. Ok. Nós também temos aquela do bolo, já o pós-parabéns, que é o bolo. Não, é outra coisa que dizem acerca do bolo, mas o bolo, quem vai comer sou eu, uma coisa assim. Há uma parte final. Que eu descobri aqui em Portugal que tem versões do parabéns com 44 quadras. Já viram? Até ao funeral, portanto. Exatamente. Começa a cantar hoje os parabéns e acabas quando ele fizer outra vez antes, e continua. É um looping. Achei muito curioso. Eu não coloquei aí porque não cabia nos caracteres do Instagram. Mas era bem longo. Mais, fala-se no diabo, aparece-lhe o rabo, a fina flor do entulho. A fina flor do entulho é muito boa. A fina flor do entulho, não sei o que é. Isso é aquela pessoa que se acha muito importante. É o último Coca-Cola do Zé. Ah, ok. É o último Coca-Cola do Zé. A última bolacha do pacote. Mas é uma fina flor do entulho. Exatamente. O que eu gosto muito é feito no 8. Isto ao contrário, explicar expressões brasileiras para portugueses. Eu tenho também a página Brasileirices. Ah, eu sabia. Que eu comecei a fazer isso, mas o tempo não deixa, então o foco tem sido mais a portuguesice. Na Brasileirices tem algumas expressões também. Por exemplo, uma coisa que os brasileiros usam muito quando ninguém atende o telefone é chama, ninguém atende. Peraí, explica-me lá o fogo no parquinho, que aquilo está a ser um bocadinho dark. Fogo no parquinho é uma das expressões mais contemporâneas do português brasileiro, que é como quando acontece uma confusão, quando está uma bagunça, uma peixeirada. Uma peixeirada. Vocês logo pegam fogo ao parque infantil. Um fogo no parquinho! As crianças estão pegando fogo. Yeah. Ok. Meu Deus. Mais. Pai, agora vamos agarrar aqui. Vamos nas brasileiras? Rachar o bico, o que vocês acham que é? Rachar o bico. Vou deixar essa passar? Vou passar? Bobeira, não é? Não. Pode ser. Algumas expressões que podem ser usadas em vários contextos. Lembro disto, eu já ouvi isto alguns quando estava super sóbrio. É quando a pessoa... Cuidado com a palavra bico. Sabes o que é o bico, não sabes? Bico.
Não sabes? Se calhar há uma nova entrada na tua. É, não sei como é que vais desenhar o bico. Vou ter que fazer português e espanhol aos 18, já há mais de 13 pessoas a dizer isto. Faz-me um bico, não sabes o que é que. Essa acho que vou ter que fazer no português mais 18. É, essa é. O que é rachar o bico? Rachar o bico é rir muito. Ah, ok. Okay. Achei o bico. Ah, faz bem. Okay. Tu tens uma aqui que tem a ver com o Maluco, Maluco Beleza, que acho que tu, eu vi aqui na tua página. Maluco Beleza, que Maluco é uma expressão. Beleza. Sabe o que é que quer dizer? De onde é que vem Maluco Beleza? É uma expressão brasileira, não é? É uma expressão brasileira, vem de uma música. Eu não sei se, era Maluco Beleza. Se foi o Raul Seixas que popularizou ou se ele inventou essa expressão, só que já faz parte do. Já está. Eu não era. Esta minha. E sou eu, não é? Com menos de 20 anos. Quero acreditar que sou eu com menos de 20 anos. Exato. Não, até estás. É uma expressão que o Raul Seixas popularizou de uma música dele, não é? Chamada Maluco Beleza, mas eu não sei se já existia essa expressão antes, não faz ideia. Também não sei, eu não era nascido. Mas. mas é, realmente é uma expressão muito usada, era muito usada, hoje em dia acho que os jovens já não usam tanto. Sim. Só os que são fãs do Raul Seixas. Só os fãs do Raul Seixas. Mas é usada para falar das pessoas que são aventureiras, que não seguem muito o padrão, que estão, como o Raul Seixas dizia... misturando lucidez, a maluquez e a lucidez. Sim, sim. David, mas como é que se usa? Ou seja, tu dirias, este tipo é maluco, beleza? Ou esta situação, como é que dizias isso numa frase? Beleza é muito usado. O maluco é usado entre amigos, às vezes, ah, o maluco, vem cá. Tipo, então, dizes, é um maluco beleza. Não, ah, maluco, é um maluco, eu sou um maluco beleza. É pá, okay. Uma forma de estar na vida. Ok. Ele é doido, mas é. Doidão, mas fixe. Mas fixe. Okay. Mas okay. Fixe. Lá está, mas fixe. Pá, ainda vamos aqui mais. Isto aqui é malta. Se tiverem, entretanto, alguma pergunta para fazer a este David, ou outro David também, mas em relação às expressões brasileiras, podia ser giro de perguntar entre a ti assim, ou a ti de algumas expressões brasileiras. Façam ou expressões brasileiras ou portuguesas, já agora estamos aqui nisto. Enfiar a carapuça, nós temos também. Sim. Isto é o português ou o brasileiro? São os portugueses. As azuis e amarelos são portugueses. Mas põe lá o brasileiro. Agora estou numa. Eu estou curioso, não tem pano para mangas e tem pano para mangas. É, ou não tem, ou tem. Certo, certo. O pano para mangas aparentemente era uma coisa no passado que era muito importante, pelos vistos. Isto é pano para mangas é porque há muita quantidade. Há muita quantidade. E para o outro não tem pano para mangas. Não tem pano para mangas, é curtinho. O que é laranja? Laranja é uma laranja. Então, laranja ficou muito popular há uns meses no Brasil por causa do governo. Ah, intermediário, ok. São as pessoas que recebem dinheiro, aquele dinheiro ilegal tipo e repassam. Né? Sim, e por que se chamam laranjas? Não sei. Ok. Não sei se tem alguma relação com o... Vou cara, falar agora no filme brasileiro, hein? Poderoso Chefão? Sim, nós tínhamos a fruta, ah, o Poderoso Chefão. O Poderoso Chefão. É o padrinho, não é? Padrinho, sim. Possível. Tinha aquela questão das laranjas. Ah, okay. Será que tem alguma relação com isso? Eu não sei, não consegui descobrir a origem. A expressão carteirada, conhece a carteirada? Carteirada? A expressão carteirada. Carteirada é quando tu mostras a tua... Ah, brasileiros que estão usado, a ver isto... No Brasil usado. Corrijam-me se estou enganado, mas imagina, és parado pela polícia e tu dás uma carteirada, você sabe quem é o seu filho. Ah, sim. Eu sou famoso. Eu sou famoso. Dar uma carteirada. Esta é das minhas preferidas. De graça tem injeção na testa. Expressão usada para dizer que se não precisar pagar, aceitas até um pequeno sacrifício. Sim, sim. Lá está. Lá está. Eu acho que eu pensei muito nesta expressão quando me fizeram o transplante capilar. Foi uma parceria. E quando eles me estavam a injetar mil coisas na cabeça, eu pensei, de graça tem injeção nas testas. Há quem paga. Literalmente. Literalmente. Mais rubricas do vosso temos uma podcast. Rubrica chamada Mitos e Lendas. Uhum. Onde o David coloca-me questões, com coragem, sobre realmente clichês, estereótipos que, não é, que existem, que as pessoas têm, não propriamente ele. Tens alguns, mas não todos. E eu respondo com a minha verdade. Com a maior das sinceridades. Sinceridades, sim, sim. Sim, sim. Porque algumas perguntas são mesmo... Eu fico... Dá-me aqui um exemplo, o último. Olha, o último foi, perguntei-lhe se ele achava que em todas as relações, isto também se aplica às relações homossexuais, havia sempre uma pessoa que era o homem da relação e uma pessoa que era a mulher da relação. Tipo, okay? O ativo e o passivo, aquela história do... Isso é na vertente sexual, mas ele está a falar mesmo sempre, do papel. Nem sempre corresponde, não é? Pois. Pois foi, pode ser o ativo chegamos. Sexual e claro. Seres o mais feminino na relação. Claro que sim, o dominante ou, neste caso, o mais... Aliás, hoje chegámos a uma conclusão que foi interessante, que foi o da Agudíssimo, que conhecia casais, em que havia uma pessoa que era claramente a mais feminina, era um casal homossexual, um era o mais feminino, sim. Sem dúvida nenhuma, uh-huh. E apesar de ser o mais feminino... Era o ativo. Era o ativo no sexo, uh-huh. E era o dominante na relação. Uau! Ou seja, isto não separa todos estes conceitos. Sim, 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 sim. Nós está a falar sempre, não é separar em gavetas, não é? Não é isso que se pretende, mas perceber isto
que existe, ok? Há toda uma que não há verdades absolutas, não há verdades absolutas. Estes clichês têm que não fazem sentido, não é? Pensar-se que sim. Se é o mais infeminino, é o mais feminino, é o que é, lá está, é o que é o. É o mais, é o que é a vítima da relação, ou que é o subjugado. Sim, exatamente, sim, sim, exatamente. Sim, sim. Exatamente. Sim. Bom, vamos fazer mais uma pausa, até porque temos que, entre aspas, dar aqui espaço à Anaís, que amanhã tem coisas para fazer. Anaís, queres voltar, por favor? Bora. Uma salva de palmas mais uma vez à Anaís. Uhul! Foi muito bem o Maluco Beleza de hoje. 18 aninhos, interpretou há pouco, no início do Maluco Beleza, o que seria, e agora, em inglês, Earth Song, menina da Margem Sul, nascida em Lisboa, ou não? Ah, nasceste mesmo em Almada? Sim. Tu ainda és mais Margem Sul do que eu. Yeah. Que eu nasci em Lisboa e fui lá para a Margem Sul. Pá, tu fizeste o álbum em quanto tempo? É assim, quando eu comecei a fazer o álbum, eu não sabia que o estava a fazer. Uh-huh. Eu comecei a gravar coisas no meu quarto porque gostava de produzir, gostava de escrever. E depois, mais ou menos a meio do verão deste ano, disse que gostava de descompilar e fazer um álbum, assim, uma coisa mais a sério, de expor nas plataformas. E então juntei algumas que já tinha e criei umas novas. Uh-huh. Portanto, as novas fiz mais ou menos em um mês, as outras foram... Já tinhas, foram sendo feitas, yeah. sem qualquer pressão. Tens formação musical, presumo eu, tocas piano, já estou a ver, ou não? Sim, não digas sim. Que és autodidata. Em alguns aspectos sou, sim. Eu cresci numa casa de músicos, a minha mãe é pianista. Ah, aqueles dois senhores que estão ali que são os teus pais, são músicos? Exatamente, sim. Ah, okay. A minha mãe é pianista, o meu pai é músico de garagem, okay. Como eu gosto de chamar. Então eu sempre cresci num ambiente muito musical. Nisto, já viram? E deu nisto. Resultou. Coisinha, com muito talento, 18 aninhos, incrível. Ah, obrigada. Mas sim, comecei a estudar música quando era bebê, depois parei, toquei guitarra clássica, fiz o primeiro e o segundo grau, parei. E há um ano voltei e agora estou na faculdade a estudar música. E agora não vais parar, miúda. Não sem vais dúvida, parar. Sem dúvida. Acompanhe a Anaís no Instagram, Anaís Dias, que vai cantar agora Earth Song. Força. Sorry, Mom, I feel like I did something wrong, and I'm apologizing to this song. I made a big mistake, and now that I'm awake, oh Mom, there is no time till I'm done, or it's already done. Now I realize that I have always thought the world was mine, need to last forever, but we dream with a world ever that only comes relief we dream together. Oh, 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 oh. And now, Mom, I try to stop them, but as you can see, there are plenty they want. Listen to me, I ask God for help. He blew me a kiss. Why would I save them if they destroy everything that exists? Now I realize that humans always thought the world was theirs, and they took it for granted. When we see these fantasies over, we'll do our best and then we will get closer. Oh, deforestation, lack of solution, lack of cooperation. Ice caps are melting and no one is helping to making them stop. Species extinction and climate change, no one seems to worry, and that's a bit strange. Overpopulation, not enough supplies. The world is ending, that's not a surprise. Now I realize that we don't have much time to save the earth, and we are slowly falling. When we see any problem, we'll do our best and then we will get closer. Oh yeah, we will get closer. Oh yeah. Pá, tenho que perguntar antes de ir embora, Rádio 38 porquê? Porque eu sempre gostei muito do número 38, não sei explicar porquê.
E o conceito do álbum, quando eu comecei mesmo a pensar no álbum, gostava que satisfizesse um bocadinho de todos os gostos musicais. Uhum. E eu pensei, um rádio faz isso, tens várias estações, sim, consegues mudar de estação, tenho música para todos os gostos, portanto compilei e fiz um... E puseste o teu número que fiz muito, sim, sabes lá porquê, que é o 38. Nunca soube muito bem, pois também. Está, mas está aqui, se calhar era para pôr aqui o nome era do teu isso. álbum, era isso. Exato. Mais uma vez, uma salva de palmas para a Anaís. Vai lá falar com o Sul, os teus pais estão à tua espera. Parabéns, papás. E agora vais sair mais uma vez aqui por trás, aproveita e faça uma... É a técnica de televisão, lança a câmera para aquele lado. Vocês tocam algum instrumento? E agora? É este momento agora que tens que sair... Suave. Diz-me. Transição suave. Eu toco mal muitos. A sério? Mal toco. Mas tocas instrumentos? Toco guitarra, ukulele, cavaquinho brasileiro, percussão, toco montes de coisas. Tudo mal. Tudo horrivelmente mal. Isso também eu. Assim que eu começo a tocar um bem, passo para o próximo. Mas já não toco há muito para tempo. Para manter o padrão bem baixo. Mas toquei ali nos meus 20 e boa parte dos meus 30 dediquei muito à música. Mas bem, não tinha. Nunca utilizaste isto para o humor? Eu faço um beat em que pego no ukulele e faço 3 ou 4 acordes e conto one-liners. Okay. Normalmente corre bem, mas deixou de fazer muito sentido no meu stand-up atual, que é muito autobiográfico, então já não faço muito sentido. Já me viste fazer isso alguma vez? Não. Não, mas é incrível. E tu, Dago, tocas alguma coisa? Não, houve alturas em que eu achava que era... O teu corpo é o teu instrumento. Era... Não, para. Desculpa. Não, houve alturas que eu achei que tinha voz. E é sério? Comecei a ter aulas de voz, que eu trabalhei um bocadinho mais por aí, mas pronto. E vou trabalhando, sim. Sim, sim. David sempre posso, tenho umas aulas de canto. Faz-me bem a alma. Deixa-me só interromper para dizer que ao David Cristina que nós aqui em estúdio temos um pequeno ukulele, se ele quiser. E agora vamos ver. Será que está afinado? Deixa eu ver se está afinado. Sim. Muito obrigado. Está mais ou menos afinado. Vai, duas one-liners, vai lá. Ah, já não me lembro. Não vou fazer isso agora. Não vos vou sujeitar a isso. Ok. É justo. E tu, David, outro David, estás a dizer alguma coisa? Comprei um ukulele durante a pandemia. E tens aí não, aquela. Não. Tu o comprar não vale como tocar. Eu achei, sabes, que era. Eu comprei. É capaz de ser um instrumento mais fáceis de aprender. Não é muito difícil. É fácil e tem uma vantagem, que é comparado com o cavaquinho português. O cavaquinho português é o precursor destas coisas todas. Sim. E tem uma vantagem, que ele tem uma boa sustentação de som. O cavaquinho português, o som acaba logo. Então, isto é uma coisa que a pessoa... Pois é, altamente portátil, que é ótimo. Exatamente. Super. É por isso que ele viajou tanto. Exato. Eu acho que esta é a iteração mais simpática de todos os cavaquinhos. Este aqui que dá para tocar é mais completa para acompanhar alguém a cantar. Os outros não são muito agressivos. Sim, o cavaquinho brasileiro é fantástico, mas tem ali um registro muito específico dentro do samba e mais umas quantas aplicações. Não é tão suave como este. Olha, David, tu trouxeste, já agora, Dom Rabelo, laranja porque se usa a pessoa intermediária e depois descarta-se-a. Descarta-se como se faz com a laranja, quando após chupar o sumo, deita-se o bagaço fora. Muito obrigado, Dom Rabelo, pelo esclarecimento. Pelo menos faz sentido. Já faz sentido. Ia perguntar, tu trouxeste aqui um colega teu que ainda, agora fazemos publicidade, que tem um projeto, tem uma aplicação que também tem a ver com isto das expressões e da falta de comunicação que às vezes nós podemos ter. Nós começamos a trabalhar juntos há algumas semanas para trazer um pouco das ilustrações, dessa parte mais lúdica ao projeto deles, que é uma plataforma para ensino de português para estrangeiros. Falantes de língua inglesa. Então, uma das pessoas, dos criadores dessa aplicação é um canadiano. Uh-huh. Canadiano, tá certo? É canadense. Vocês dizem canadense? Canadense. Né? e um português que se juntaram e fizeram essa aplicação. Está aqui com a gente o Rui. Como é que chama hoje a aplicação? Vamos já ir. Practice Portuguese. E é descargável para onde estás para... Sim, para as artes. E tu é que ilustras... Vou começar a fazer as ilustrações, a gente vai lançar alguns posts novos, alguns elementos novos. Uh-huh. Vamos substituir esse macaquinho por um personagem mais português, que já está quase chegando aí. Que é um macaquinho com bigode. Vamos ver. Vou fazer assim. Vinho da vida, é um macaquinho de vinho. Então olha, fica aqui a dica, se vocês tiverem amigas ou amigos estrangeiros que falem muito pouco ou quase nada, ou mesmo nada de português, é uma boa forma de se iniciarem com esta aplicação. Sim. Que eu não sei se isto
Quanto é que custa? Ou é gratuito? Ele tem conteúdos gratuitos, tem a parte paga. A parte do Learning Studio, que é onde você consegue ter um progresso maior, é feita com uma subscrição. E aí tem... É como se fosse um curso online, não é? Sim, sim. E tem os vídeos, tem as lições, que são abertas, são free. Fica aqui a dica. Certeza que há pelo menos uma pessoa aí desse lado que tem uma amiga norueguesa que quer aprender português. Se bem que a melhor forma de aprender português ou qualquer língua é ter um relacionamento com... É, eu aprendi espanhol, não é? Sim. Tiveste... Uma argentina. Estás a ver? Pois é. E ela aprendeu português? Não. Não, não, mas... Não vamos falar disso. Bem, não vamos falar disso. Mas é a melhor maneira, é ter um relacionamento muito próximo com alguém do outro país para falar bem. É. Por outro lado, também é o segredo de uma boa relação estável, porque depois como não se entendem, assim não discuta. Sim, é mais difícil discutir. É por isso que eu estou casado há 19 anos. Exatamente. Uma panamiana. Metade das coisas que ela diz eu não percebo. Quando ela chateia, começa a falar em espanhol e eu não percebo. Exato. Quanto mais chateada está, menos tu, mais tranquilo tu estás. Mais tranquilo tu. Exatamente. Ok. Eu só entendo quando nos vamos bem. Sim, isso é ótimo. Pronto, fica aqui a dica. Practice Português. É assim que se chama a aplicação. Muito bem. Vamos retomar a conversa daqui a pouco, mas eu não posso esquecer, porque às vezes esqueço-me. Mas nós temos um patrocínio. Uhum. Acho que vais até ouvir falar desse patrocínio. Vocês já ouviram falar da Prozis? Já ouvi falar. A Prozis. Qual é o relacionamento que vocês têm com a Prozis? Eu tenho que fazer esta pergunta. Tu não fazes ideia o que é a Prozis? Sei o que é. Eu como sempre a manteiga de amendoim. Também eu. Já viciei nisso. Manteiga de amendoim. É. E tu? O que é a primeira coisa que vem à cabeça quando falas da Prozis? Ômega 3. Multivitamínico. Ah, tu és cliente, portanto, ou não? Vou comprar algumas coisinhas, sim. Manteiga de amendoim, sim. Qualquer coisa de... Mas é que a Prozis é muito, mas mesmo muito, muito mais do que manteiga de amendoim. Tudo bem. E muito mais do que estes goodies. É muito mais do que manteiga de amendoim. Ai, isto podia ser um clã. Que amor. Sinto-me muito estranho, Ana. Podia ser assim um clã numa t-shirt. A Prozis é muito mais do que manteiga de amendoim. Era incrível, não é? Para eu ter aqui sempre que falava da Prozis. Mas é isso mesmo, porque é mais do que manteiga de amendoim. E hoje o destaque vai para os snacks. Não é? Os snacks, por acaso tens isso? Estava a pedir um snack. Esses são os meus favoritos. Com cobertura de chocolate. Sabes que eu vou confessar isto, espero que não leves a mal. Ah, sim, sim, já sei. Posso? Esta caixa. Está à prova que são os meus favoritos. Veio de direta da casa do Unas e vejam quantas é que veio cá dentro. Será que supostamente vinha cheio, mas veio só. Lá está, porque eu comi. Aí está a prova provada. Que são as minhas favoritas. É pá, que eu gosto mesmo destas. Sobrou uma para fazermos aqui a promoção de hoje, mas eu vou guardar para ti. Esta é que são mesmo boas. São ótimas, sim. São ótimas. E o que é isto? Perguntam vocês e eu explico. O que é isso? É uma waffle com proteína. É isso mesmo, com muita proteína de soja e de leite para ajudar a atingir o objetivo diário da ingestão de proteína. São pedidos perfeitos para aqueles que estão mais conscientes da dieta, mas também são muito golosos, não é, Sr. Unas? Porque para adorar isto é porque é goloso. Mas eu não me sinto mal porque contém proteína, estás a protein, high protein, eu como e pronto. E não, sugar free, estás a ver? Sugar GMO free, exatamente. Free, não tem nada. Ajuda, sem culpa. Como um perro. Para ficar rijo como um perro, palavras do David. Exatamente. É mais do, como diz aqui no site, que eu fui tirar, também é uma ótima frase para uma t-shirt, mais do que comestível, é imbatível. Pois é, alto teor de fibra. Eu prefiro uma coisa comestível do que imbatível. Comer coisas imbatíveis é que pode fazer mal. Ela é comestível, depois tu ficas imbatível. Ah, ok, sim, faz sentido, sim. Obrigado. Exatamente, tem alto teor de fibra, sem açúcar e sem gordura. E aqui depois também, a par desta, tem esta de baunilha. Que eu sei que tu dizes que não é a tua favorita, mas eu vou falar dela também. Sim. Que é esta. Pois entre as duas, eu prefiro a de chocolate, esta. Confesso. Exatamente, esta aqui, que também é o waffle. Estas embalagens são super pequeninas, dão para vocês levarem para todo lado, para comer no trabalho, depois do ginásio, onde vos apetecer. Esta é com sabor a baunilha, depois existe aqui com sabor. Para encher o bandulho. Conhece essa expressão? Conheço. Encher o bandulho, não é? Muito bem. Esta é uma opção deliciosa, cheia de sabor e cheia de força. Mas a Prozis não tem só waffles como snacks. Ai não! Não, claro que não! Então, claro que não! Ela é tão natural a fazer isso. Suave, pá, suave. A Prozis é o mundo de opções. E agora vamos falar sobre este Zero Wafer. O que é isto? Perguntam vocês, mas o que é isto? E eu respondo, e só vou dizer isto: é um snack fit.
Pronto, okay. É o que basta, okay, para vocês saberem. Se tiverem uma vida ativa, como é o vosso caso, mas não é o meu, eu, caso. Pronto, não é o caso da vida Cristina, mas é o caso do Rui Unas e do Dagu, certo? Dagu, apoia-me nesta. Dagu, então. Sim, estou contigo, Ana, continua, por favor. É uma opção saudável, tem vários sabores, como eu estava aqui a dizer: chocolate triplo, bolacha em nata, eu nem sabia. Como é que é assim, chocolate triplo? Chocolate, 3 camadas de chocolate. Meu Deus, uau. Podia só fazer uma camada maior, mas pronto, está certo. Também tens morango. Mais força fazer 3 camadas. Que ainda é melhor. Chocolate preto ou baunilha. Finalmente, e já me vou calar com isto, deixem-me só mostrar-vos esta, que é outra, uma opção alternativa. Ah, esta já provei, é muito boa. É boa. Também só veio uma da caixa da tua casa, não sei porquê. Pois. Só veio esta. Aí a explicação. É uma explosão de vitaminas, minerais e fibra. Dá para também depois comer do vosso treino do ginásio intensivo e ganharem aqui mais energia. Podem passar aqui no site da Prozis, que tem várias opções de snack, além destas que eu acabei de falar, e muito mais. Tem produtos tecnológicos, tem produtos para desporto. A Prozis é o mundo e aposto que neste preciso momento estão a inventar qualquer outra coisa. Mas não tenho dúvidas nenhumas. Não tenho as dúvidas, eu não tenho dúvidas nenhumas. Eu também não tenho. E não usem, se esqueçam. O cupom UNAS10, experimentem já hoje. Olha, por exemplo, aquelas refeições pré-preparadas, aquela ali, por exemplo, o iProtein. Pá, isto... por 5,35€ tens uma alta refeição. Eu também vou falar assim, isto é mesmo bom, e está ali no frigorífico. Ah, não me apetece cozinhar. Toma lá. E para a sobremesa, comes uma barrinha destas e já ficas satisfeito. Pronto. Obrigada à Prozis aqui pelo apoio ao Maluco. Não se esqueçam do cupom UNAS10 para 10% de desconto e ainda têm ofertas a partir de determinado valor de compras. Muito obrigado à Prozis pelo apoio ao Maluco Beleza. David Cristina, ainda tens o teu podcast onde as pessoas contam histórias sobre a sua vida? Olha, tenho. Estou ali fascinado com aqueles fones que eles ainda ali têm. Também são, têm alta prota, aqueles fones. São 30 gramas cada fones. Mas a parte tecnológica da Prozis é muito boa, David. Tem que ir lá explicar. Eu sou suspeitíssimo, eu sei. Ah, estás a ser patrocinado. Mas a minha mulher, por exemplo, usa os fones que uso. Esta coluna tenho no meu jardim. Olha, há é dois bem anos. Já apanhou com água, com sol, água, sol, água, e está impecável. E pá, está um preço espetacular, já viu? Fixe, por acaso não é cara. Portanto, vale mesmo a pena. Não é nada cara. Mas olha, então, o podcast do Conta-me Tudo, das histórias, esse pausámos depois do... quando houve o confinamento, pausámos. E agora estamos a decidir se vamos lançar outra vez ou não. Fizemos um espetáculo há pouco tempo, tá, porque está ali uma fotografia, foi com a Catarina Moreira. Contou a história que tem a ver com o Maluco Beleza. Contou uma história que tem a ver com o Maluco Beleza. Ouviste essa história? Vi. É muito, muito fofinha, falou muito de ti. E muito bem. Estamos a decidir se vamos fazer mais. Entretanto, tenho mais outros podcasts. Sim, o Comedy Therapy com aquela, a Tânia Graça, grupeta, muito, muito interessante, com a Joana, sim, Gama também, com o André de Freitas e com o Pedro Alves. Isto se calhar não era a fotografia que eu tinha escolhido, mas obrigado. Porquê é que isto aconteceu? Obrigado à produção. Pronto, todas estas fotografias, nenhuma destas fotografias me favorece particularmente. Pá, estás cada vez mais próximo. Sim, eu sei. Pronto, depois tenho um outro podcast, fiz aquele super. Depois de me separei, o Separados de Fresco com a Pipoca, e tem outro que é o Pijaminha de Cenas com a Pipoca, que estamos agora a fechar a segunda temporada. Estamos a acabar de gravar. Tu és um profissional dos podcasts. Sou o homem podcast. Se fosse um super-herói, era o homem podcast. Ele faz podcast onde não há podcast. mas o conta-me tudo é que não sei se vai continuar. Vamos ver, porque é toda uma logística ter tantos podcasts e tantos espetáculos ao vivo. Mas eu devo dizer que é uma. Foi o teu primeiro, não é? Foi o meu primeiro. E é o que mais se destaca. Pela são sempre histórias muito genuínas e contadas em palco, não é? Sempre foi assim. Sempre foi em palco, sim. Sempre foi em palco. É quase arrepiante algumas histórias, a forma como são contadas, porque há ali um momento de partilha que depois fica registado, não é? Para quem quiser ouvir, em público, e é quase ali uma... É meio confissão, meio... É giro, há um espírito muito, muito... Temos histórias muito, muito fofinhas mesmo lá. Histórias muito interessantes e histórias bem dramáticas. Por causa da Catarina, aconselho que a malta vá ouvir, que foi muito fixe a história dela. Foi muito bem contada e é muito fofinha. Eu como já conheço a história, portanto, sim, até porque faço parte, sim, dela. Tens assim alguma história? Tu que história é que contarias no podcast do Conta-me Tudo? Ui... Tu dás a possibilidade das pessoas escolherem dramática, escolhem o que cómica, sim. Trágica. Posso partilhar esta aqui. O dia que eu parti o pé e quase fui a popota no campo pequeno. Vais tão contar isto em 2 minutos? Vou? Então, pronto. Pronto, eu fui. Havia um musical chamado Popota a Rainha da Pop, muito fixe, que foi para... Esteve em cena no Natal, no campo pequeno, há cerca de 5 anos atrás, 5 anos, 6 anos, já não sei muito bem. E então,
A mascota Popota, como todos sabem, tem aquela cabeça super pequenina. E estávamos num dos ensaios, pode-se dizer mesmo quase ensaio geral. E eu pus a mascote. Tu eras a Popota. Isto é importante. Eu era a Popota, partilhava a Popota com outro. Teu trabalho de sonho. Com outra pessoa. Foi bem divertido. Gostei imenso. E, dá muita liberdade, se és a Popota, dá muita liberdade. Se és Popota, podes meter com as pessoas. A Popota é. Pode ali libidirosa. Ali não, ali eu quase ali morri, morri um pouco de medo, porque tinha que vir lá de cima de, com um arnês. Ok. A volta com um arnês. Ela é linda neste Natal, a rainha da pop. Eu ali morri cheio de vertigens, mas deu-se. E então, não vi uma das escadas, tem várias plataformas, o palco, não vi um dos degraus. E estava, já não me lembro da deixa, mas era qualquer coisa como: Nelson, mas eu quero ir à audição, sabes? E passa, o pé vai para o lado e pá! Não vejo, catrapum. De repente o meu pé transforma-se em berinjela e todos disseram: não, isso é só um entorce. Todos os efeitos era a Popota que estava a cair. A Popota que estava a cair. Exatamente, no ensaio. E então parti o pé, sim, parti o quinto metatarso. Uau. Acho que foi pena não ter acontecido durante o espetáculo. O pé ficou exatamente a Popota. Tinhas um pé de Popota. Pé popotiano. Imagina que isso tinha acontecido durante o espetáculo, com as crianças todas a verem. A Popota morreu! A Popota morreu! Opa, foi toda uma geração. Foi triste, foi chato. Foi mesmo muito perto da estreia. E depois a Rita Spider, a coreógrafa, assumiu o meu papel e lá revezaram a Popota durante a. Mas sabes que as histórias trágicas dão sempre grandes. Pá, eu hoje digo que fui quase a Popota, a rainha da pop no campo pequeno. Quase fui ver a peça assim. Lindos, incrível! E tu, David Sequeira, tens alguma história extraordinária da tua... Acho que no meu primeiro ano em Portugal. É isso, todo brasileiro tem uma história gira quando chega a Portugal. Eu tinha curiosidade de conhecer a Serra da Estrela, nunca tinha visto neve. Ok. E aí falei, era inverno, vamos lá, vamos ver a neve. E vimos uma publicidade de uma excursão, um autocarro que ia para a Serra da Estrela num domingo, ia, tinha almoço, chegava na Serra da Estrela, conhecia e voltava. Baratinho, 20 euros. Nossa, isso? Não pago nem um autocarro. O que é que vai dar? E fui eu e a minha digníssima esposa. Qual é que era a média de idades da excursão? Então, esse é um ponto. Então, ia passar lá por onde nós morávamos, perto do Estádio do Dragão, às 5h30 da manhã, estava escuro, frio, muito frio, e a gente lá esperando o autocarro, e vem o autocarro. Éramos, acho que, os primeiros a entrar, assim. Então entramos e o autocarro fica das 5h30 da manhã até as 9h30, passando por todo o porto para pegar todos os cidadãos do porto com mais... Metade da excursão é já Porto, mas é Porto, venho sem dizer... Viste logo o porto. Sim, exatamente. Sim. Teve uma hora que o autocarro parou na frente de uma igreja para esperar a missa acabar. E entraram os senhorizinhos lá, foram com a sacolinha na mão, preparados para a viagem. E parecia que, assim, todos já sabiam exatamente o que fazer, porque acho que era algo que faziam todos os domingos, não sei. E chegamos em Mangualde, num hotel, para tomar um pequeno almoço. Pequeno almoço, ok. E chamam os organizadores da excursão, chamam: ah, agora vem para ver uma demonstração de produtos. Ah, claro, então. Demonstração de produtos, peraí. Ok, vamos lá. Sentam todos os velhinhos, eu e minha esposa lá no meio, os velhinhos, e um senhor com um fato bem elegante, uma mesa com uma toalha e uns produtos em cima, começa a apresentar: oi, quem está bem disposto? Quem está bem disposto? Hoje temos os produtos para quem tem dor. Quem aí tem dor? Quem tem dor? Eu também, não? Isso é uma pergunta muito aberta. Pessoal, quem tem dor? Quem está bem disposto? A senhora, vem aqui, senhora. E colocam umas coisas com ímãs e com luzes que acendem. A senhora vai testar, senta aqui, vamos testar essas coisas magnéticas. Sim. Que melhoram a circulação do sangue, vão melhorar as dores. Tem dores onde? Ah, tem dor nas costas, mas eu queria... Não, não, senta aí, senta. A senhorinha ficou lá sentada com aquelas coisas cheias de fios e tal. E agora vem o senhor aqui. Nós temos aqui esse fantástico colchão com ímãs que também melhora a circulação. Botou o senhorzinho deitado lá. Os dois ficaram lá. E aí foi apresentar aspirador de pó, panela, ventilador, batedeira, vassoura, tudo que quero. Compraste alguma coisa? Sei que eu não, quero. Mas não. O melhor, quando terminou, ele foi lá na senhorinha. E a senhora, tá melhor? Ela, não, na verdade, eu só queria dizer que eu já comprei e não funcionou nada. Eu achei que aquilo era stand-up.
Achei maravilhoso. Incrível. Sabes que eu fiz uma personagem na RTP, uma série chamada Excursões Erlino, que era exatamente isso. Procurei, Ana, epá, porque eu tenho que tive quase para fazer um trabalho de pesquisa, não é, como ator, porque eu sei que isso existe. A minha mãe vale, acho que experiência dessa. E, como? Vale a pena pela experiência dessa para ver. Eu devia ter feito. Vê em vídeos, se aparece aí algum vídeo. Mas o que eu achei mais incrível, o senhorzinho estava dormindo do colchão, teve hora que acordar, dormiu lá no colchão, e depois que chegou na Serra da Estrela, nenhum deles saiu do autocarro. Estavam com dores? Não, eles só queriam os produtos. Graças a isto estás assim algumas memórias. Olha, era isso. É este o gajo. Que maravilha. Este o gajo. Lá está. Eu acho que eu entro na estação. E o gajo estava. Está de cabos do vinho do Porto. É exatamente isso. Veio ciclistas. Ultrapasse, vá. Eu tenho que dizer. No Brasil há estas coisas, não? Há estas excursões também. No Brasil tem que haver. Isto não pode ser uma coisa só portuguesa, para não. Eu dei-me um gozo muito grande fazer esta série. E porque estas personagens eu sei que existem na vida real. Mas pronto, só para me lembrar. Vocês lembrar aqui esta minha. Foi exatamente isso. Me trouxe lembranças de 6 anos atrás. Lá está, Porto. Muito fixe. Ora bem, estamos quase a acabar o nosso Maluco Beleza de hoje. Não sei antes ainda fazer aqui uma última chamada para aquilo que vocês andam a fazer. Tu, portuguesices, vai continuar? Ele trouxe, o David Siqueira trouxe alguns cartões com expressões, não sei se... Ah, se é? Então o que é isso? Eu lá tentar adivinhar o que é que elas dizem. Um quiz rápido. Então, ok. Dois gatos pingados. Stop. Alguém sabe? Só para nós vermos aqui na câmara. Tens que mostrar assim mais para onde, si. Onde a câmara? A expressão dois gatos pingados. Eu vi a voz de Deus. O que é que achas, David? Dois gatos pingados. Eu acho que são só duas. Eu acho que a expressão que quer dizer é que são só duas pessoas. Que eram preciso, se calhar, mais pessoas, mas só apareceram dois ou poucos. É isso. São duas pessoas sozinhas. Poucas pessoas no sítio. São lá dois gatos pingados. Não sei porque é que estão pingados. Mas uma expressão que eu achei engraçada também, que eu vi outro dia, é essa. Ui. Temos a burra nas couves. Conhece a expressão? Conheço totalmente. Não conheces? Temos a burra nas couves é tipo tal caldo entornado. Caldo entornado é outra muito boa. É tipo, temos um problema. Temos um problema. Há aqui uma situação. Sim, a burra nas couves nunca é uma coisa boa, não é? A burra em é. A quintinha, já. A não ser que essa a burra só coma couves. Olha aqui isto. Aqui o brazuca chegou aqui. A querer. Não vai usar essa comigo, não é? Não vai usar essa comigo. Podes tirar o cavalinho da chuva. Podes tirar o cavalinho da chuva. Yeah. Essa também usamos no Brasil. Ok. Estou nem pensar. Estou nem aí. Mas de onde é que vem a origem desta expressão? Já viste? Tu podes tirar o cavalinho da chuva. O cavalinho da chuva tem uma origem histórica. Sim. Há uma origem histórica. Antes punhas o cavalo na chuva, né? As pessoas andavam de cavalo e punham o cavalo na chuva. Havia aquele. Quando as pessoas iam visitar, iam na casa de outras pessoas e ia ficar muito tempo, podia tirar o cavalo da chuva e botar num sítio próprio para o cavalo ficar, porque a conversa ia demorar ou porque ia ser necessário. Mas aqui é o contrário, é tirar o cavalinho da chuva, que isto não vai acontecer. Isto não vai acontecer. Aqui é exatamente o contrário, não vale a pena fazer muito tempo, que isto não vai acontecer. Mas sim, dá de haver uma razão histórica para isso. É porque às vezes acaba por misturar a forma, o e desvirtua-se quase, não é? Tens mais ou não? Tem. Então vá, mostra aí mais duas ou três. Essa eu adoro. É águas de bacalhau. Sim, águas de bacalhau é muito tem que ficar lá muito tempo. Isto tem que ser uma coisa só nossa. Acho que devemos ser o único país. Uma das mais portuguesas. Temos o águas de bacalhau, sim. Que é basicamente para demolhar, não é? Quando se demolha, o bacalhau tem que ficar lá muito tempo. Portanto, é isso. Uma eternidade. Mais uma vez. Mais uma? Essa é a data. Ah, Santos da Casa faz milagres. Faz milagres. Ou seja, é basicamente é não contar com. Com o ovo no... Com os nossos. É aquela história de... isto é por acaso é uma coisa muito portuguesa. Que é aquela coisa de... Só lá fora, o que se faz lá fora é que é bom. Exato, não é? O que se faz lá fora é que é bom. Os nossos nós não fazemos, não. Nós já não fazemos milagres. Pá, mais uma. Isto é tipo uma um jogo. Uma bem lisboeta, Dá-lhe. Ah, meter o recinto da Betesga. Isso é uma razão histórica para isso, seguramente. Essa já eu fui lá na Betesga para ver se cabia rocinho, medir no... Não. Essa eu tive que ir lá. Meter o rocinho na Betesga estás a tentar meter uma coisa muito grande, uma coisa muito pequena. É. A Praça do Rocio, na Rua da Betesga. E agora não vale a pena usar isso para coisas sexuais. Não estejas aí com ideias. Que é isto? Como é que eu vou pôr este rocinho? Como é que eu vou pôr este rocinho na Betesga? Peço desculpa, não resisti. Sou uma pessoa porca. Peço desculpa. Queres anunciar alguma coisa? Vais continuar a fazer isto? Tens projetos novos? Sim. Força. Ainda tenho mais de 1000 expressões aí por fazer e todos os dias chegam novas, as pessoas mandam nas sugestões. Queria agradecer muito aos seguidores que mandam sempre novas brazucas sugestões. Brazucas ou portugueses? Os dois. Agora, quando a página começou, a maioria era brasileiro, que tinha essa curiosidade. Agora, 75% português.
E tens muita malta do Brasil a seguir agora esta... Agora são menos pessoas, a maioria é portuguesa mesmo. Portuguesa. Que eu acho que ficou mais essa curiosidade das expressões, das diferenças das regiões, às vezes uma expressão que usa no norte, não usa, as pessoas do resto do país não conhecem, uh-huh. Então... Eu quero parecer que a própria expressão Maluco Beleza, que é conhecida no Brasil, pode começar a tornar-se conhecida aqui em Portugal, muito por conta daquilo do... Por conta aqui do nosso projeto, mas sim, no Brasil eu sei que é muito utilizada a expressão Maluco Beleza, sim. E se calhar aqui vai começar também a ser utilizada, vamos lá ver. Nós começamos essa semana a nossa lojinha para começar, as pessoas pediam azulejos... Ah, sim, também sempre importante, tinhas uma coisa, uma oficina, onde é que está isso? Porque há físicos, isto é tudo em numa onda muito de azulejo. E tu ofereceste-me justamente estes azulejos. Ana está aí a buscar. Nós temos agora os azulejos, ímãs e canecas, com as expressões. Que? Canecas. Caneca. Não, lá é caneca. Caneca. Aqui é chave, não é? Chave não, aqui é caneca também. Caneca, está certíssimo. E há também o zumba na caneca. Mas o zumba, mas isso é outra conversa. Sim. Olha, se podias ter uma caneca com o zumba na caneca. Exato. Ora, zumba na caneca. Ora, na. Ah, a música pronta. Muito obrigado por esta oferta. Olha, já agora, um hábito cá em Portugal é quando se traz alguma coisa para o host dos programas, também se traz para os outros convidados. É um hábito tu, não este cá, mas fica à nota. Não, fica para a próxima. Fica à nota. Muito obrigado, David. Maiores sucessos para os teus projetos. E agora, obrigado. Vocês, Dagu e David, o que é que querem promover? Ah, eu acho que a primeira coisa era o nosso podcast está a correr muito bem. Estamos com os números ótimos, mas ainda só vamos no sétimo episódio, por isso, quanto mais pessoas ouvirem, melhor. Estava a contar com o piloto. Por enquanto é só áudio, estamos a filmar vídeos, mas estamos só a fazer teasers. Até porque uma pessoa hoje esqueceu-se de que tinha pouco a bater no telemóvel e ficámos sem o vídeo. Não, mas vamos também fazer espetáculos ao vivo com isto. E está correndo bem, estamos a gostar muito. E ouçam, isto é um podcast que, apesar de falar destas coisas, isto é uma grande rebaldaria, e é uma grande coboiada, e é uma grande javerdeira. Por isso, pronto. Coboiada, javerdeira. Eu não vou lembrar, mas depois eu vou assistir. Rebaldaria. Sim. Não tem rebaldaria. 1643. Ora, aí está. Sempre vai ser para acrescentar. E tu, Dagu, fala-me. Continuar com o stand-up comedy. Tenho atuado no Lisboa Comedy Club. Regularmente, com o dia certo, vais lá com... Não tenho dia certo, escalo-me semanalmente. E vou atuando, sim. Vou dando semanalmente as minhas disponibilidades e a coisa é com isso. E a tua perspectiva, tens assim um fito, um objetivo, sei lá, daqui a um ano tens o teu espetáculo e arrancares não com uma coisa? Não digo o meu espetáculo, mas gostava de ter material mais consolidado para me sentir com muito mais confiança e garra para atacar a comédia, sim. Quem quiser ver, tu tens postado coisas nas tuas redes sociais, beats teus, quem quiser acompanhar o trabalho. Tenho que começar a fazer um bocadinho mais. A malta tem de conhecer, agora a malta vai à procura. Tu existes como It's Me _ Dagu. Mas lá está, aqui muita coisa com o David Cristina, mas há muito pouca coisa como stand-up comedian, e a malta vai querer ver. Certo. Começar a mostrar. Ou ainda não te sentes confortável? Não, acho que não. Acho que tem aquela uma vez na net morreu o texto. Ah, sim. Sabes? Sim, sim, ah, sim. Tenho muito isto e, portanto... Podes pôr um beatzinho mais curto. Um beatzinho? Sim. Acho que estás naquela fase em que tens de mostrar todo o teu potencial. Certo. Acho que sim. Também acho. Malta, muito obrigado. Dagu, Davides, muito obrigado. Obrigado. Eu não sei se a Anais ainda está aí. Está, afinal, estás aí. Pronto. Tchau, tchau, tchau. E voltamos na próxima segunda-feira para mais uma Maluco Beleza. Adeus, até à próxima. Tchau. Musiquinha. Normalmente acabamos com música, não há música. Tchau. Estamos à espera da música. Tens um intelectual com esta camisola. Está bom, está forte. Está fortíssimo, está fortíssimo. Muito bem. Onde é que está? Ah, já lá. Onde é que está o azulejo? Isto é que a produção até te levaram o azulejo, não está? Hã? Isto é que é a produção. Levou-me o azulejo, semanalmente. Parece aqueles empregados que levam de pé quando entrar dinheiro, parece que levam da comida. Exato. Pá, muito obrigado. Está muito fixe. São tantas expressões. Pá, é que sou... Uau.